Então quer dizer que agora que você tá de dieta, você não vai beber nada aqui na confraternização da empresa. Relaxa, meu, aproveita. É... não sei. Oh, meu filho, que saudade! Come comida, eu fiz comida pra você! É, vó, é que eu tô de dieta, né? Não sei, eu não posso comer isso. Come só um pouco, não, deixa essa dieta pra lá. Quer um chocolate? Quer um bis? Quer sorvete? Quer uma bala? Quer um chiclete? Quer chocotone? Quer bolo? Quer brigadeiro? Quer um alfajor? Quer uma torta? Quer uma torta de chocolate? Ah, amanhã você volta pra essa dieta, come aí só um pouquinho, não tem problema. Não! Eu tô de dieta! Chega! Me deixa em paz! Vai dizer que isso já não aconteceu com você. Bom, beleza, vamos aí pra parte séria aí, vamos pro vídeo. Louco! Robson Losk aqui de novo, o seu personal coach te ensinando a trabalhar a sua mente em prol dos seus objetivos. É, eu acho que você já deve ter passado por essa situação, mas se você não quer mais sofrer com isso, eu vou te explicar o porquê que nosso cérebro faz essa força tão grande para levar a gente para o mau caminho. Então, se você gosta desse assunto, já dá o meu like aí, já segue o meu canal, que eu sempre vou te dar dicas valiosas para você conseguir vencer esses obstáculos e conseguir chegar nos seus objetivos, beleza? E compartilhe com seus amigos, né? Pode ser que essa mensagem ajude mais pessoas. Bom, então vamos lá. Por que que é tão difícil você começar uma dieta, se alimentar melhor, começar um treino, emagrecer ou ficar com aquele corpo tão desejado? Por que que é tão sacrificante para nossa mente, para o nosso cérebro vencer esses obstáculos, essas pessoas malditas que ficam tentando trazer a gente para o mau caminho? Isso tem uma explicação muito clara e não é à toa que é tão difícil você conseguir, ou eu não gosto de dizer que é difícil, eu gosto de falar que não é fácil você conseguir atingir um objetivo como o emagrecimento. O porquê ele é mais difícil do que outras áreas da vida. Eu trabalho já como coach em várias áreas, principalmente no lado do emagrecimento, mas atuo em outras áreas. Atendo clientes que querem passar em concurso público, clientes que querem aumentar a sua empresa, clientes que querem economizar dinheiro, clientes que querem melhorar a sua vida pessoal, sua vida familiar, né, sua vida espiritual. Então, o coach ele faz você alavancar algo que já está dentro de você, independente da área. Mas eu digo que talvez o lado do emagrecimento seja um dos mais difíceis. Eu sei que o lado familiar também é bem complicado, existem vários traumas, mas principalmente o lado do emagrecimento, o porquê que ele é tão difícil de ser mudado, de ser transformado. Vamos imaginar que você trabalha numa empresa e você quer subir de cargo, ou você quer ampliar a sua empresa, certo? Então você trabalha lá na sua empresa e lá você tem algumas funções que você já faz. E o que que vai acontecer? Se você quiser aumentar o seu rendimento, ou passar de cargo, subir de cargo, ou aumentar a sua empresa, você vai ter que continuar fazendo o que você já faz e fazer algo a mais, certo? Então você continua fazendo aquelas coisas habituais que o seu cérebro já está acostumado, já está praticamente automatizado, e você vai ter que colocar uma coisa a mais, vai ter que fazer algo a mais, vai ter que estudar um pouco mais, vai ter que trabalhar um pouco mais, vai ter que ficar até mais tarde às vezes, vai ter que se dedicar um pouco mais nas vendas, talvez no marketing, alguma coisa, né? Talvez você tenha que estudar para uma prova, para passar numa prova. Você vai ter que fazer algo a mais. Você não vai ter que tirar nada do que você já faz. Você vai simplesmente colocar algo a mais. Não que isso seja fácil. Mas vamos pensar no lado do emagrecimento. Olha como é complexo você conseguir emagrecer. Quando você quer emagrecer, você tem que criar novos hábitos, certo? Então, criar novos hábitos, você vai ter que treinar, você vai ter que se alimentar melhor, você vai ter que se dedicar um tempo para isso, né? Você vai ter que descansar também, vai ter que dormir, né? Então, vários hábitos que você vai ter que colocar. Só que qual que é o problema de tudo isso? Você vai ter que tirar hábitos antigos, ou seja, tudo aquilo que você já estava acostumado a fazer, que é gostoso, que é lindo, que é maravilhoso, você vai ter que tirar e substituir pelos hábitos novos que você não está acostumado a fazer e que não é nem um pouco legal fazer isso para o seu cérebro. Assim como uma pessoa que quer crescer na empresa, quando ela começa a fazer algo novo, como por exemplo estudar, não vai ser lindo ela falar assim, ah, legal, vou estudar 3 horas por dia, uhul! Não é assim.
ela vai começar a estudar aos poucos, aí ela vai ganhando confiança, vai se acostumando, vai aumentando o nível de estudo e, consequentemente, ela vai fazendo mais tarefas e aí sim vai crescendo, né? Então, a mesma coisa, imagina, você, além de criar um novo hábito, ter que se alimentar melhor, ter que treinar, ter que fazer isso, fazer aquilo, dormir, você vai ter que tirar aquelas coisas que já estão enraizadas em você, sabe? Aquele chocolatinho depois do almoço, aquele sorvete quando você está estressado, ou aquele açúcar que você coloca no suco. Mas eu tenho uma solução para você. Para que você consiga transformar aquele hábito antigo num hábito bom, você vai ter que trocar eles. Talvez você diga assim, ah, que simples, vou ter que trocar ele, só isso, né? Só tudo que é de ruim de fazer eu vou ter que fazer agora, né? Calma, não é bem assim. Eu sei que não é fácil, mas o que você vai ter que fazer? Você vai trocar um hábito ruim por um hábito bom, mas desde que seja um hábito tranquilo, que seja algo bem simples, ou pelo menos diminuir. Por exemplo, uma forma, ah, você toma refrigerante todo dia, em todas as refeições do dia. Você pode começar a tomar refrigerante uma vez em uma refeição só, ou uma vez no dia, ou você come chocolate todo dia, você pode comer menos daquele chocolate e colocar algo no lugar, por exemplo, beber um copo de água. Ah, tá, eu não vou comer uma barra inteira de chocolate, eu vou comer um terço e vou tomar um copo de água, ou eu vou comer e vou levantar. Uma forma legal que eu gosto de dar uma dica bacana é você fazer, por exemplo, assim, aquelas pessoas que comem demais, comem compulsivamente, começa a comer, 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 não aguenta, quer comer tudo e come rápido, né? Um dos primeiros passos é comer mais devagar, tá? Mas uma outra legal é o quê? Você colocar pouca comida, comer, e depois que você comer, já emendar uma ação na sequência. Como, por exemplo, você termina de comer e já tem que sair do restaurante, já tem que sair da sua casa, tem que andar, né? É legal para quem trabalha, né, fora, e quem almoça fora, para quem trabalha e almoça fora, é bacana. Tipo, a pessoa já almoça, aí ela já coloca no sistema dela assim, acabou o prato, ela tem que pagar e sair andando. Essa é a ação que ela vai ter que tomar. Então ela coloca uma ação boa, positiva, no lugar daquela ruim. Então ela normalmente terminaria de almoçar e iria pegar uma sobremesa. Não, agora em vez dela ir pegar a sobremesa, ela tem que ir pagar. E a partir do momento que ela paga, ela tem que sair e ir até o banheiro. Ou ela tem que voltar para o trabalho. Alguma coisa do tipo. Então você tem que colocar uma outra ação para tirar aquele antigo hábito. Não faça uma coisa extrema, né? Vou parar de comer chocolate, vou parar de comer doce, vou te cortar o açúcar da minha vida. Isso aí não vai durar muito, porque é muito intenso para você. Você tem que começar mais devagar, você tem que começar diminuindo aos poucos e colocando pequenas ações. Quer ver um exemplo meu? Um exemplo meu. Mas não tem nada a ver com emagrecimento. Eu sempre usei muito aquele soneca, sabe? Aí eu ficava usando soneca, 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 e vira e mexe, eu acordava atrasado. E eu falei assim, meu, não posso mais usar esse soneca. A primeira coisa que eu pensei foi do lado psicológico, que toda vez que eu uso soneca, é como se eu dissesse pro meu cérebro assim, é melhor você não levantar, porque esse dia vai ser péssimo, então é melhor ficar dormindo. Daí pra frente, eu comecei a pensar isso, a pensar, eu tenho que levantar de primeira. E quais foram as ações que eu fiz para conseguir levantar de primeira? Primeiro, deixei o celular longe. E não só isso, além de eu deixar o celular longe, quando eu desligava o despertador, eu tinha que sair do quarto. E a partir do momento que eu saía do quarto, eu tinha que ir pro banheiro e lavar o rosto. Entendeu? Eu coloquei várias ações que eu tinha que fazer. Aí depois que eu lavava o rosto, aí já dava aquela acordada, aí eu ia pra cozinha fazer meu café da manhã. Então isso me fez acordar no horário certo e sem usar o soneca. Eu tive que colocar ações que eu fizesse depois. Sempre que eu deixava o celular do lado, o que acontecia? Eu desligava e dormia de novo. Se você quer realmente mudar um hábito na sua vida, comece por um hábito pequeno e vá trocando por algum outro hábito que vai ser benéfico para que você consiga vencer aquele hábito antigo. Beleza? Espero ter ajudado. Lembra de curtir o meu vídeo, me segue aqui no canal que eu vou sempre te dar dicas valiosas e compartilhe esse vídeo com seus amigos, familiares, no WhatsApp, para que mais pessoas consigam melhorar os seus hábitos e chegarem nos seus objetivos. Valeu!